Fala galerinha que segue o canal do Charmosinho. Galera topada aí que tá seguindo. Já somos 32 mil inscritos. No dia de hoje somos 32.945 inscritos. Até esse momento agora eu não sei até o momento que o vídeo for lançado. Talvez eu lance hoje. E a notícia é essa: vai voltar o som dos inscritos no canal do Charmosinho. A galera aí que gosta do som dos inscritos, tá vindo aí novos sons, né? Já tem o primeiro som que já eu digo qual é pra vocês. E é isso aí, som dos inscritos vai começar. É o som dos inscritos, pra quem não sabe, quem é novo no canal aí, eu sei que tem uma galera novo grande, tem mais de... Quando eu botava o som dos inscritos, eu tinha 15 mil, eu não tinha nem 15 mil inscritos. Agora já temos 32.945 inscritos até o momento de agora. E essa galera aí, a metade deles não sabe ainda, não viram ainda o som dos inscritos do canal do Charmosinho. O som dos inscritos é básico, é um inscrito do canal topado manda o vídeo completo do som dele, falando a história do som, filma bacana o som, mostra os equipamentos, mostra a bateria, mostra os modos, mostra tudo, hacking móvel. O que tiver de interessante do som ele mostra. Se tiver uma coisa diferente dos outros sons, aí o cara faz questão de mostrar. Esse é o tipo do som dos inscritos do canal do Charmosinho. Porque tem muitos canais aí que já tem som dos inscritos. Som dos inscritos de um jeito, de outro. O meu, se eu não me engano, foi um dos primeiros canais que inventou essa série de som dos inscritos. E tamo junto. Som dos inscritos é uma playlist aqui do Charmosinho. E agora é o som dos inscritos 2. Galera que quer entrar aí no som dos inscritos, eu vou deixar o número aí embaixo. É o mesmo número da compra do meu pendrive, viu? O mesmo número aí, pra ficar mais fácil pra galera aí que quiser mandar o somzinho pra aparecer no canal do Charmosinho e fazer aquela resenha. O som dos inscritos de hoje é o som do Rony do Celta Malandrinho. O nome do som dele já é topado, né? Rony do Celta Malandrinho fez um vídeo topado do Celta dele. O Celta dele é uma mistura, galera, uma mistura de nós aqui do Nordeste com uma mistura com o pessoal de Minas Gerais. Porque o som dele os graves não são invertidos, são normal. 2 triton lá, 1550 se eu não me engano. Mas o som dele já usa médio, usa 4 médio, dá triton também de 8, corneta e TI. Entenderam? É tipo um som misturado Nordeste com de Minas Gerais. Mas o grave lá, meu filho, é gravão. O som dele é para aquelas músicas de grave de dentro. Vocês vão ver aí ao decorrer do vídeo. Isso aí, galera. O Rony do Celta Malandrinho, ele tem uma parceria com a equipadora Evolução, do DJ e do Lucas. O Rony do Celta Malandrinho é de Nova Mamoré, lá em Rondônia. E a equipadora aí do Lucas e do DJ é de Guajará Mirim, também Rondônia. E a galera aí topada aí no norte do Brasil, curtindo o canal do Charmosinho. É isso aí, galera. O som dos inscritos tá na área de novo. Parar de falar um pouquinho mais aqui para o vídeo rolar, senão fica um vídeo muito grande. Se inscreve no canal do Charmosinho e se inscreve também no canal do Rony Celta Malandrinho. Tamo junto, bora pro vídeo. Vai e compra som, vende som, monta som, desmonta som, fiado som no papel som, compra som, vende som, monta som, desmonta som, monta caixa, vende caixa, compra corneta, vende corneta, compra Twitter, vende Twitter. Paredão Charmosinho, segue o canal no YouTube, rapaz. Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite aí pra vocês. Eu sou o Rony do Celta Malandrinho. Vou estar gravando esse videozão aí pro meu amigo Charmosinho, pra ele estar postando no canal dele. Vamos estar fazendo um videozão topado aí, mostrando aí todo o projeto do Celta Malandrinho, um projeto diferenciado aí, principalmente pra região do Charmosinho, né, Charmosinho? É um projeto aqui da região norte, um projeto com grave pra frente, ó. Como vocês podem ver, é um projeto para gravão, muito usado em Minas. Não é aqui da minha região esse modelo de som. É um modelo que eu montei exclusivamente para mim, tanto para tocar um grave forte, como para tocar muita qualidade. Vou estar mostrando para vocês, apresentando o projeto aí. E segue comigo, dá uma força aí pro Charmosinho, me dá uma força aí também. Se inscreve no canal dele, se inscreve no meu canal Rony Celta Malandrinho e do Charmosinho. Ajuda nós aí a estar divulgando mais o canal. Comente, compartilhe aí esse vídeo
para tá viralizando e tá ajudando a gente aí cada vez mais. Beleza? Vou estar mostrando para vocês agora, apresentando o projeto passo a passo aqui para vocês, todos os componentes que eu tenho, ok? Estamos aqui num lugar bem afastado, porque eu quero gravar uns vídeos dele tocando forte para estar mandando aí pro Charmosinho. Então eu vim para um lugar afastado, mas provavelmente eu vou terminar esse vídeo tocando muito mais músicas na minha casa mesmo. Eu vim aqui só para gravar umas músicas mais fortes, as músicas de racha, de gravão, mas vou estar tocando muitas músicas aí de qualidade também, variados estilos, que aqui na nossa região a gente toca de tudo, galera, tudo mesmo, de gravão, dance, forró, sertanejo, nós toca de tudo, a galera aqui curte tudo. Então eu vou estar mostrando aí sem enrolação para vocês todo o meu projeto aí. Vamos lá. Galera, pra vocês aí, ó, eu tenho um Celta, entendeu? Eu tenho um Celta e montei som aí, ó, porta-mala fechadão aí, de som. Vamos aqui, começar. Caixa, estilo duplo triângulo, full trap, como o pessoal aí quiser chamar. Uso 2 SB 1550 da Triton, grave, nos graves de 15 polegadas. Uso aqui também médios Triton, também XLR 400, na verdade, 8 polegadas. Tô com 3 no momento, mas o projeto é 4. Uso aqui 2 drive fenólico. Eu tô usando por enquanto o JBL 405, mas meu projeto é para 2 Triton 505, tô aguardando chegar. Uso aqui 2 TI Triton também. Uso estrobos, né, RGB. Uso o novo, né, que chegou, e uso ainda do antigo, um de 3 watts e um de 9 watts. Para mim, quando tá usando à noite aí, ó, como vocês podem ver, acabamento topado aí, ó, o nome personalizado. Vou dar deixando aí para vocês também, ó, o da minha equipadora aí, parceria do Celta Malandrinho. Nós tem parceria fechada aí com a loja Evolução de Guajará-Mirim, fazendo aí todo o suporte, regulagem, tudo aí que o Celta Malandrinho esteja precisando é com eles, hein? Vocês querem um projetinho aí massa, topado, aquele custo-benefício topado também, é só entrar em contato com eles aí. Vou estar mostrando agora, passando lá para dentro agora o projeto, mostrando aqui. Aqui no caso, começar pelo rack. Uso um aparelho da Pioneer, né? O MVH S108. Uso a mesa Expert, dois canal, voltímetro da Taramps. Ali tá o meu controle longa distância, que é um Stetson. Atrás do meu rack eu uso transmissor também. Aí na parte de amplificação eu uso uma 5000 HD, 2 ohms para os graves, uma 1600 os médios. Futuramente aí penso em estar trocando, colocando uma 3000. E o meu modo de grave eu ainda estou estudando colocar uma 8000. Na parte de agudo aqui eu uso uma 800 ainda por enquanto também, X4, para estar tocando fenólico e TI. No processamento aí uso o processador aqui Taramps Pro 6 2.6 na verdade. Uso, esse aqui é a central do meu estrobo, né, para aqueles que fica lá o novo de 3 watts. E a central da outra estrobo da JK fica na corneteira, que eu só ligo de vez em quando. Uso o outro transmissor, né, o receptor aqui no caso. Uso o da Expert de voltímetro sequenciador também. Uso 2 fontes da Taramps de 60 para tocar na energia. E um barramento aqui para estar fazendo a ligação das baterias e dos módulos. Tem muita gente que fala que é pouca fonte, pouca alimentação em fonte, né, principalmente aí pro rumo do Nordeste. Mas galera, é porque aqui na minha região a gente não é muito de tocar na energia. Geralmente a gente toca em ambientes assim, ó, quando a gente vai fazer festa, entendeu? Em ambientes assim, em balneário. Aí o que acontece? Não tem tomada para se conectar som.
Então por isso nosso investimento em fontes aqui é muito pouco, mas sim toca na energia também. E essas fontes aqui suporta bacana eu tocar aí. Tenho aqui também uma extensão, né, de 20 metros, para quando eu faço o carregamento delas ou toco na energia. O meu rack, ele tem um fio de 20 metros também, para distanciar aí o rack do som. Vou estar mostrando para vocês aqui. Aqui embaixo eu tenho uma bateria de 150 da Moura. Ela é ligada aqui no barramento. E aqui embaixo, galera, ó, incrível que pareça, tá aí, galera, ó, por mais incrível que pareça, no step eu tenho duas baterias de 150 também Moura, ligada diretamente no barramento. Galera, é duas de 150 no step. Então eu tenho um total de 450 amperes de bateria dentro do Celta. Duas dentro do step, né? E uma aqui do lado de fora, que não coube, né, no porta-mala. Vocês podem ver, o projeto aí é grande. E meu som fica todo no porta-mala. Uso esse som para qualidade, toco aqui eventos, né? Aniversário, casamento. Apesar que agora a gente não tá usando muito por causa devido à pandemia aí, a gente não tá fazendo muito esses eventos, mas a gente curte também aí muitos balneários. Aqui mesmo a gente quando encontrava os amigos, né? Aqui a gente também tem encontro de som, tem cavalgadas que a gente tá usando o som aí para essas coisas. Mas o som tá aqui. Vou estar mostrando agora para vocês aí o projetão dele tocando aí. Olha só, galera. Homenagem aí, ó. Vou estar colocando uma pasta aqui agora para vocês verem. Espero que dê de ver aí. O canal dele, né? Nada melhor do que botar, ó, Charmosinho Dance. Essa música foi baixada diretamente aí do Charmosinho Drive aí, que ele deixou disponível o link. Vou estar colocando aqui pra vocês, pra tocar. Tá pausado, tá? Ó. Deixa aí, Charmosinho. Aqui nós toca assim, ó. 62, meu patrão, ó. Mesa topada. Vamos lá. Victor CDs, o melhor do som automotivo. Alto-falantes, a qualidade que seu som merece. Ativa meu punk, a gata tá no esquema. Cabelo tá no disfarce do chave.
Alto-falantes. Tu faz um movimento que eu boto. Eu vou mandar papo pra tu. Cuida da sua vida e vai tomar. Vai tomar. Vai tomar. Para de olhar. Tá estressado. Vai. Tá estressado. Vai. Estressado. Na quebrada é assim. Na quebrada. Grande César. Zé Sabe não? Vai, não nada. Master Alto-falantes. Vem, olha a cara dele, olha como é que ele tá. Olha a cara dele, olha como é que ele tá. Sai todo dentro dele, engraçado, tá? Olha a cara dele, olha. Master Alto-falantes. Os melhores sempre buscam o melhor. Grande César. Ei, já falei aqui, vai dar ruim pra ele, mano. Vai dar ruim pra ele, não vai ter jeito. Mas já que ele insiste, deixa vir. Aí tu veio, olha o que aconteceu, meu compadre. Vai levar esse prejuízo pra casa, hein? Master Alto-falantes. A qualidade que seu som merece. Olha como é que ele tá. Saiu todo fudido, vão tentar me encarar. Saiu todo fudido, vão tentar me encarar. Olha a cara dele, olha como é que ele tá. Olha a cara dele, olha como é que ele tá. Saiu todo fudido, vão tentar me encarar. Você veio de tudo. Ai, toma equipamento, queimou tudo. Ai, toma equipamento. Master Alto-falantes. Especial de menor. ela botou no baile toda linda e cheirosa. E para no corpinho, pensa na minha gostosa. Você não está bem nada, já tô cheio de vontade. E pra não perder tempo, eu já chamei ela pro forte. Vem guindaste, eu sei que ela gosta de banheiro desse traste. Vem guindaste, eu sei que ela gosta de banheiro desse traste. Vem guindaste, eu sei que ela gosta de banheiro desse traste. Vem guindaste, eu sei que ela gosta de banheiro. Grande César. Qualidade e competência.
Alto-falantes, a qualidade que seu som merece. Tem que filmar nós pra pôr no YouTube. Whisky, Red, Mejão e Xandão. Casa de praia.